puxar uma clipe pro Guilherme se fuder. Sai daqui, esse maluco é. Ah, a viadagem. Ah, equipe inimiga eliminada. Rodada bem sucedida. Ó, o bombe tá ali, do jeito. Passou o Ronaldo. Mais. Ronaldo, boa. Então, tem base. Bomba plantada. Nossa, tem dois bases. Sniper e médio. Tem resto com a vermelha. Mais uma base. Oi, vídeo, oi, vídeo. Oi, vídeo, cala a boca, falou oi, vídeo. Empurcado, papai, negão. O cara foi muito sedex.